Olha isso. Tava mais vermelho. Vous avez bien senti ? Bonjour. Un demi-temps des amis, s'il vous plaît. Avec Feliz Natal! Vamos de pãozinho. Gente, a gente adora esse restaurante, né? Segunda vez aqui, né? Gente, chegou minha carninha. Olha isso. Essa carne e esse molho são uma delícia. Che Omar. Fica aqui na Rua de Bretânia. Nem sei se tá filmando aqui a gente. Mas, gente, é muito bom.
poder dizer que eu não sou. Muito bom. Champs-Élysées, que eu não sou. How big is your love?